Quero começar um salve aqui pro nosso amigo Top Game e para todos os amigos que deixam nos comentários. Somente temos três opções para estar tá criando esse lindo conjunto do clipe, ou com save da vovó Patrícia para quem tem o programa Save Wizard, ou com o método de dois consoles que vocês fazem com a ajuda do amigo, ou se não com a crampo que estou fazendo nessa gravação. Então vamos tá vindo em luva e vamos estar tá deixando a 54. Vai tá vindo em tênis esportivo número 2, cano alto, sempre rosa. Esse modelo bem legal. Vai salvar no último slot assim. Agora vocês vai forçar o círculo laranja. Vai tá mudando pro personagem mulher. Compra em macacão retrô pelo sapatinho dessa cor. Vai tá salvando no último slot assim. E agora vocês vai estar tá vindo no cassino e compre roupa de ficar em casa esse primeiro diamante seda preto? Vai estar tá voltando diretamente para loja de roupa? Vai estar tá vindo em tênis esportivo número 2 cano alto sempre rosa? Vai estar tá vindo em luva e deixamos a brindada verde branca número 2? Vai estar tá colocando a máscara crampo aqui na minha conta. Só funciona com a hediondo. Estou em uma sessão apenas por convite porque pública não funciona. Entra na corrida e no momento do carro vocês vai estar tá saindo. Caso a roupa não transferir, muda para o personagem que está a roupa, sai para o modo história, volta para a sessão. Entra na corrida no momento do carro sai e ativa o desafio contra o relógio. Aqui eu não precisei fazer isso caso a roupa não transferir. Provavelmente quinta-feira já vai mudar a atualização do desafio e eu vou atualizar vocês também. Aqui nasci com essa roupa após transferir. Vou estar tá entrando aqui dentro do serviço: um caminhão de problema. Passa a seta aonde salvou o sapatinho e volta para atual. Vai bugar sim para vocês. Deixa a posse de arma para poder estar tá explodindo o caminhão. O melhor serviço para vocês retirar é as roupas sem cair de mal perdedor vem em METV Vermelho 83 em Baldilônia. Vai estar tá vindo em corrente número e 38, corrente achatada ouro. Mais uma vez, vai colocar a máscara Crampus Ediondo. Aqui eu estou numa sessão apenas por convite. Vou estar entrando na corrida. Quando na cena pública, é somente ir no criador e entrar numa sessão apenas por convite. No momento do carro, eu vou estar saindo da corrida. E mais uma vez, vou estar montando dentro do carro. E vocês vai estar ativando o desafio contra o relógio. Vai estar vindo aqui no trocar personagem. Vai estar tá nascendo assim. Agora vocês vai estar tá apertando Start, GT Online, Jogar Serviços criado pela Rockstar, Missões Competitiva, um caminhão de problema. Passa a seta para último e volta para atual. Um salve aqui pro maninho Lenda domina que entrou para ajudar a retirar a roupa. Vai fazer o mesmo procedimento, explodindo o caminhão. Vai estar tá salvando esse conjunto. E agora, após vocês salvar o conjunto, coloca na chica louca. Muda para o homem. Esse Full Merge vocês fazem com o método de dois consoles com apenas duas rodadas. Esse do suíte logo Itália, onde depois vocês escolhem o cinto de opção também. Vai estar tá vindo em corrente e vamos estar tá deixando por essa. A pingente moeda de bronze número 2. Eu quitei aquele colete que dá a codificação de magnata. Porque só quero essa manga para mim poder estar tá quitando com a máscara química. Que vai virar um buste cortado nela. Entrei na corrida mais uma vez. E no momento do carro, eu vou estar tá saindo da corrida. Agora, mais uma vez, vocês vai estar tá montando no seu veículo pessoal. Vai estar tá ativando o desafio quanto o relógio seta para a direita. Vai estar tá vindo aqui no trocar personagem. Vai estar tá na cena assim. Vamos entrar mais uma vez em um caminhão de problema ou porco fardado. Passa a seta para o último e volta para o atual. Vai bugar assim para vocês também. Observa que tem um bustiês cortado no meio dessa blusa. Esse Full Itália com esse busteis quando vem assim É onde vocês quita com a máscara química E vocês podem estar tá passando qualquer cinto também E para a gente retirar vem em equipamento coloca uma escuta LCD E mais uma vez vai estar tá explodindo o caminhão Em bracelete coloca o esquerdo e o direito para ficar assim também Após vocês salvar agora, vocês vai estar tá vindo aonde fica esse tipo aqui que eu vou estar tá mostrando de macacões. Vai comprar o fumigador número 10. Telescópio, trovou assim. Agora vocês vêm em estilo crica no novo traje 19 para tá bugando essa máscara química. Vai estar tá vindo até a loja de máscara? Vai estar tá salvando no último slot assim. Aperte Start GT Online. Jogar serviços criados pela Rockstar Missão, um serviço titânico. Confirma para estar tá jogando. Aqui agora vocês vai estar tá vindo até a loja de arma dentro do serviço titânico. Vai colocar um respirador e retirar para taquitano tá a masca química. Salva no último slot assim. E agora vocês podem estar tá escolhendo o cinto de opção também. Pode ser cinturão de paramédrico, code policial, esses equipamentos... É muito legal também do fliperama. Eu quero fazer com esses equipamentos. Sai do serviço agora. Vocês vão estar entrando mais uma vez em um caminhão de problema. Passa a seta para o novo traje 19, vai bugar assim para vocês. Completo também. Esses mega modelo, bem legal feito com transferência com essas três opções no canal: crampo. Ou com método de dois consoles para estar tá montando tudo com textura, ou se não, com o save da vovó Patrícia para os que comprou o programa Save Wizard com aquele save modificado para transferir as roupas sem perder o conjunto. Vamos colocar uma escuta LCD e mais uma vez vocês vão estar tá explodindo o caminhão. Esperamos que nessa atualização de quinta chegue alguma coisa nova no jogo. Se chegar alguma roupa, eu vou estar tá montando para vocês e trazendo aqui no canal também. Então, para finalizar esse conjunto, vocês têm umas opções: tanto com capacete, vocês podem estar tá colocando nessa roupa. Vocês também podem estar tá colocando esse tipo de chapéu que eu vou estar tá mostrando também. O capacete balisco preto combina bem. Vocês podem estar tá colocando aquele bigês preto e branco também que combina bem legal. Vocês também pode estar tá vindo aonde fica esse chapéu pia? pode estar tá deixando o número 7 que tem uma textura de preto e branco bem legal também. Eu espero que vocês tenham gostado desse modelo. Um forte abraço do Manenok. Fica na paz todos. E até o próximo vídeo que sai pra vocês no canal. No Capricho! Fui!